Fala galera, tudo beleza com vocês? Seguinte, hoje o canal BioMax está aqui no Centro de Controle de Zoonoses em Itu e vou estar aí trabalhando junto com dois profissionais feras, né? Tive uma mega aula com esses caras que vão estar levando para vocês aí em casa um pouquinho sobre informação, né? E para começar, eu estou aqui com o doutor Carlos Alberto dos Santos. Ele é fiscal e técnico agropecuário e trabalha aqui no CCZ, que é o Centro de Controle de Zoonoses. Vem comigo que vocês vão gostar. Bom, Carlos, obrigado por me receber aqui, receber o pessoal de casa. Queria saber, como todo mundo quer saber, o que é zoonoses e o que o Centro de Controle de Zoonoses faz e qual a importância dele para os munícipes em si. Bem, Daniel, e a todo você que acompanha o canal BioMax, o que é a zoonose? É a grande dúvida e o esclarecimento está aqui. Zoonose são todas as doenças dos animais que podem ser transmitidas ao ser humano. Então, que se grave isso, zoonose. Doenças dos animais que podem ser levadas ao ser humano. Exemplo delas, a raiva é a principal delas. Dá no cão, dá no gato, nos mamíferos, no modo geral, e pode ser transmitido ao ser humano. Esclarecendo o que é que o Centro de Controle de Zoonoses faz, que tipo de serviço nós prestamos ao município. Nós atendemos casos que classificamos como zoonoses, animais sem proprietário ou até mesmo com proprietário, mas que demonstrem algum quadro que nos leve a entender se trata de zoonose. O animal domiciliado, né, tem todo o respaldo do seu proprietário, o animal errante é competência do Centro de Controle de Zoonoses no intuito de confinar, de recolher e observar a evolução do quadro deste animal diante daquilo que ele foi apresentado inicialmente. E outros assuntos pertinentes como pombo, morcego, animal de rua, cadelas no cio com um grande acúmulo de cães que podem atrapalhar no trânsito, podem criar acidentes, né, envolvendo pessoas, acidentes de mordedura, animal de um modo geral, solto em via pública, né, até mesmo animal de grande porte, o cavalo, o boi, atravessando via pública, também é de responsabilidade do Centro de Controle de Zoonoses. Esses são os serviços, existem uma linha enorme, mas é importante frisar que o Centro de Controle de Zoonoses não é uma sociedade protetora dos animais, ela cuida da saúde pública e não necessariamente dos animais. O nosso compromisso é com a saúde pública. Bom, Carlos, referente ao grande leque de zoonoses que nós temos hoje em dia, para você, qual é um dos principais zoonoses, qual é o mais preocupante que nós temos hoje, que tem dado assim uma maior preocupação aí no ramo da zoonose? Bem, Daniel, a principal zoonose que nós entendemos é a raiva. Por quê? Porque ela está, pode né, afetar cães e gatos. Então, essa é a nossa grande preocupação pelo grande número de animais, cães e gatos, né, caninos e felinos existentes no município. E assim, vamos desmistificar as ações. Vocês em casa estão acostumados a pensar de formas erradas, né? Mas hoje estou com um profissional que vai colocar os pingos nos is. Carlos, fala para mim, para o pessoal em casa, o que são feitos com os animais recolhidos pelo CCZ e é verdade que é feito o sacrifício desses animais? Bom, Daniel, eu tenho que esclarecer essa grande dúvida e, por que não dizer, injustiça que é cometida com o setor, dizendo que os animais que dão entrada aqui acabam tendo seu fim através do sacrifício. Isso não é verdade. Todo animal que entra às dependências do Centro de Controle de Zoonoses entra com um histórico de zoonose, ou porque invadiu uma escola, avançou, mordeu, ou está com alguma doença aparente e que nós temos que observá-lo para depois fecharmos o diagnóstico. Passado o período de observação, esse animal é castrado e levado para o setor de doação, através de uma campanha que realizamos mensalmente dentro das dependências do setor. Então, essa história de sacrifício, ela não procede. Os animais são observados, se são doenças que levam a óbito pelo seu quadro natural, é o trâmite, não tem como. Não sendo uma doença que o leve a óbito, ele será tratado como um animal qualquer, passado o período de sua observação, e após esse período ele é colocado então para doação. Então essa história de sacrifício não procede. Bom, agora eu estou aqui com o veterinário Dr. Ricardo, que é coordenador do CCC aqui de Itu. Ricardo, fala para o pessoal em casa sobre o mês do cachorro louco. O que existe de verdade nessa fala? Existe mesmo esse mês do cachorro louco? O mês do cachorro louco, que a gente tradicionalmente considera, é todo mês. A raiva é uma doença, é uma zoonose, e todo mês a gente pode ter problema, através do morcego também, que é o quiróptero, e os animais errantes, inclusive. E a gente tem feito, bem anualmente, um trabalho muito importante de vacina, que tem que ser feito junto com a população. Não podemos nunca deixar um animal sem essa vacina. Estamos há mais de 30 anos sem quase quadro humano. Antigamente nós tínhamos um quadro muito grande, há 40 anos atrás. Isso tem mudado muito devido a esse eficiente trabalho que é realizado com a prefeitura, com o município, através do Estado que nos fornece as vacinas. E a zoonose entra com a parte técnica fazendo a campanha. Bom, Ricardo, para a gente fechar esse programa, quais são as ações sociais realizadas aqui pelo CCZ, né, o Centro de Controle de Zoonoses de Itu? Amigos, as ações sociais que nós hoje fazemos, uma chama-se Projeto 4 Amiga, tá? A gente vai às escolas, a gente faz uma conferência com os alunos, convida os alunos e os pais para virem na campanha de adoção que é realizada uma vez por mês aqui no Centro de Controle de Zoonoses, onde eles vão interagir com os animais que hoje moram aqui, estão aqui no nosso canil gatilho. Isso é um trabalho muito educativo, muito interessante, onde a gente vislumbra algumas doenças. Tem um outro projeto, que é um projeto também com morador de rua, tá certo? Que é o Solidariedade Canina. Nós produzimos um tratamento onde a gente caça esses animais, vacina esses animais, dá todo o atendimento clínico, vamos buscar esses animais. E é um projeto em Itu que a gente faz com os moradores de rua. E o Solidariedade, que seria aliás, o Solidariedade seria o projeto junto à PAI. Nós temos um projeto social muito bonito, com um cão nosso, com a GCM. E esse cão, até apelidado de Marcão, que é o nome do cachorro, ele produz um trabalho social magnífico com essas crianças Down. E a gente tem observado a melhora deles com a interação com o nosso animalzinho. E a gente tem trabalhado também com a campanha de adoção mensal, com microchip, que a gente chipa o animal. Esse animal recebe já uma data para agendar a castração. Ele vai participar de qualquer problema conosco aqui no atendimento clínico também. Então, sendo nós, além de hoje cuidar das doenças, também faz essa parte social com muito interesse. Temos muita condição de estar melhorando isso mais. Bom, galera, espero que tenham gostado. Esse aqui não é o primeiro programa. Zoonoses vai ser para vocês uma pequena série aí de vários vídeos com mais profissionais do CCZ aqui de Itu, que vão estar levando para vocês, com o canal BioMax, muito mais informação. Já deixei meu agradecimento para o veterinário Carlos e deixo aqui o meu muito obrigado, Dr. Ricardo, pela participação, pelas informações, mais ainda pelo trabalho que vocês desenvolvem aqui no CCZ. Tem a galera de Salto também, com os departamentos de zoonoses lá em Salto e outras cidades da região que fazem um trabalho incrível para poder cuidar dos nossos animais de rua e também da saúde pública, que é hoje uma grande importância não só aqui no interior de São Paulo, mas em todo o país, em todo o nosso Brasil. Então esse é o seu, o meu, nosso canal BioMax. Até mais, galera. Até mais, pessoal. Fui!